Amélia, que barulho é esse, minha filha? Uma menina bem comportada não grita. Eu sei, mas estou a ver uma lagarta na minha frente. Se não houvesse lagartas, não havia borboletas. Ah, e és tu que queres ensinar à tua filha que não se grita, hã? Anda! Dina! Alice, não te mexas, volta para o teu quarto! Mas voltar como? Sem mexer não posso! Vou buscar a Dina! Ela tem ciúmes do coelhinho! Anda, Dina! Alice, sai já do peitoril da tua janela! Não, não! Fica aí, agarra-te bem a qualquer coisa! Mas aos ramos, não! Onde é que ia agarrar-me? Aos ramos? Não, aos ramos, não! Espera, eu vou aí! Não tenhas medo, minha filha! Eu não tenho medo, pai! Fica quieta, minha filha! Porquê que há de sempre arranjar complicações? Se cair, é bem feito! Anda cá, Dina, anda! Alice, não te debruces, tem cuidado! A gata sabe muito bem descer da árvore. Ela vai cair. Deixa a gata em paz e agarra-te a qualquer coisa. Não posso, mamã. Tenho que consolar a Dina. Ela enervou-se tanto por causa do coelhinho. Alice, se não me obedeces já, manda embora os animais todos. Alice! Ai. Alice! Porquê que estão irritados? Mamã, não te sentes bem? Põe-me no chão, pai! Alice, se voltas a fazer isto, eu dou-te um açoite. Sim, papá, mas eu não queria cair. E não estejas a interromper-me. Sim. Queria acalmar a Dina. Ela irritou-se tanto por causa do coelhinho não a deixar ir à toca dele, mas um gato não tem nada que fazer no País das Maravilhas. Alice, não fiques muito tempo na rua! Ainda tens que tomar banho! Sim, mamã! Para que é tomar banho? Não gosto nada da água. Tomar banho ainda vai, mas lavar a cabeça é horrível. Alice, o que é que estás a fazer? Assim não dá. Não me deixes cair, Alice. Olha que eu não sei nadar. Não tenhas medo. Eu tenho medo. Depressa! Tenho pressa! Afasta-te! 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 Deixa-me passar! Afasta-te! Eu tenho que ir já à Rainha de Copas! Tenho pressa! Afasta-te! Que maldade! Tenho pena de vos deixar, mas a Rainha de Copas está a chamar-me! Ele e a Rainha de Copas é desculpa para tudo! Que pena! Mas a Rainha de Copas é muito antipática quando a fazem esperar! Olha para o meu vestido, a minha mãe vai ralhar! Como é que vou explicar-lhe? Alice, como é que te seguras? Estou a escorregar! Oh, minha terra querida, o teu coelhinho voltou. Benny, Bunny, não sejas tão exagerado. A água dá-me pelo tornozelo. O que é que o teu tio anda a fazer no relógio de sol? Ai, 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 ai. É uma boa altura para lhe dizer o que penso. Que horror, estou todo baralhado. Vim atrasado ou adiantado? Tenho frio. Se me constipar, a culpa é dele. Vou já dizer-lhe. Anda, Benny! Não sejas medricas, anda! Ai, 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 ai. Ah, que pena! Sim, é uma pena! Hoje de manhã, minha mãe deu-me um bibo novo, branco. E assim que o vesti, ela disse: vê lá se não o sujas. O que me diz a isto? É horrível! Também acho! Ai, que desgraça! É horrível! Tenho que lhe explicar. Sim, eu explico-lhe. Ele deve ter percebido mal. Vai na direção errada. Para onde é que ele vai? Vocês vivem do outro lado. Vai fugir às responsabilidades. Mas se julga que me vão ralhar por causa dele, está muito enganado. Não vai ser assim tão fácil. Desta vez não me escapa. Estou atrasado. Eu tenho muita pressa. Eu estou muito atrasado. Era disto que eu tinha medo. Ela nunca me perdoará. Ah!
espere por nós, por favor. Ainda temos que falar. Primeiro não há nada para falar e depois eu estou com pressa. Percebeste? Oh, oh. Já uma vez aqui estivemos. Lembro-me destas portas todas. Uma dá para o País das Maravilhas. Isso ainda eu sei. Mas qual será? Ah, deixa lá, Alice. Há sempre problemas quando vais ao País das Maravilhas. Da última vez bebi chá e fiquei muito pequenina. Talvez antes seja preciso beber chá. Vou tentar. Não sei se deves, Alice. Não estou a gostar nada disto. Se desse ouvidos a medrosos como tu, a minha vida seria uma amassada. Por favor, coma-me. Por favor, coma-me. Ah! Desta vez temos que comer bolo. Que bom, da última vez o chá estava tão amargo. Benny Bunny, se quiseres, podes dar uma dentada. Não gosto muito de bolos. Não há por aí uma cenourinha? É muito bom. De certeza que também gostas deste. Prova. Ah, nem pensar nisso. Tira daí a ideia. O que é que tens? Parece que viste um fantasma. O que aconteceu, Benny? De que é que tens medo? Ah, Alice! Oh, Alice! Vê só como está o bolo. Encolheu. Mas eu só comi um bocadinho. Isso sei eu. O bolo não mudou nada. Tu é que cresceste. Pareces um gigante. Por isso, de repente, fiquei tão tonta. Oh. Oh. Pareces uma pulga. Eu continuo a crescer. Oh. O que vai ser de mim se não parar de crescer? Alugamos-te para farol. Agora não tenho tempo para me rir das tuas graças. Vê só como tenho os pés longe da cabeça. Não pode ser. Como é que hei de calçar as meias? Como é que vou fazer se nem sequer chego aos pés? Podem mandar-se as meias pelo correio e escreve-se no envelope da Alice para os pés. Oh! Grandes que me afogam. Alice, não chores, uma menina tão crescida, não chora. Alice, fizeste uma inundação. A água já me chega aos joelhos. Alice, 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 querida Alice, por favor, lembra-te de mim. Bem sabes que não sei nadar. Não consigo parar de chorar. Só consigo pensar que agora pareço a Mabel. Ela também é grande e na escola todos me chamam girafa. Benny Bunny, ainda agora aqui estava. Meu Deus, espero que não se tenha afogado. Não sei o que se passa aqui. Eu espero que tenhas uma explicação a dar. Vem mesmo a calhar. Se não me tivesse empurrado para o lago do jardim, não teria vindo atrás de si. E agora não estaria nesta triste situação. Fala como deve ser. Tu não estás numa triste situação. Estás dentro da água, minha menina. Bem sei. Por favor, empresta-me o seu leque. Está tanto calor. Não toques, gigante! Desde que cresci, parece que todos têm medo de mim. Hã? O que aconteceu ao meu pobre Benny Bunny? Era horrível se morresse afogado nas minhas lágrimas. Hã? Hã? Ah, é só um rato grande. Só um rato grande? Diz-me lá porque é que todas as meninas gritam quando veem rato. Eu... também não sei. Pensando bem, nem sequer tenho medo de ratos. Mas não estou habituada a ratos. Lá em casa não há. Temos uma gata grande. Uma gata? Desculpa, lamento muito. Por uns momentos tinha-me esquecido. Vocês, os ratos, têm medo dos gatos.
Medo não é bem a palavra, minha menina. Só evitamos os gatos porque não são a melhor companhia para nós. Ele não gosta de confessar que tem medo. Tem medo. Mas por que não? Não há mal nenhum ter medo. Hoje também já tive medo. Tu sabes, por acaso, a quem devemos esta inundaçãozinha? A mim, infelizmente, a culpa é minha. Chorei muito e não conseguia parar. Uma viagem por mar é engraçada. Uma viagem por mar é muito bom. Oh, Penny! Penso muita gente a vomitar da morada. Na esquerda, um balde de alcatrão. Na direita, uma corda e um grande bico. E está pronto uma quirista. Eu cozinhei. Já não gosto muito do canto dos pássaros, mas isto é demais, demais. Penny, Penny, nem sabes como estou feliz por te ver. Estava tão preocupada contigo. Sim, e as gaivotas vivas e alegres. Olá, aí, olá, aí, olá, aí, olá, oh. Olá, aí, olá, aí, olá, aí, olá, oh. Agora cantei ela também. Mas que rica sociedade! Olá aí, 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 olá aí. Isto não pode fazer mal ao marinheiro. Não deixemos que nos estraguem a vida. Nada de medos, Rosemary. O vento sopra. Balançando no céu, nem uma estrela. Benny? Onde estás, Benny? Benny? Estamos salvos, Benny. A onda trouxe-nos para uma ilha. Aqui é tudo às riscas. Oh, pois é. Que estranho. Já vamos descobrir porquê. Anda! Tudo às riscas, que estranho. Já vamos descobrir porquê. Anda! As explicações destas coisas costumam ser muito simples. Que ridículo! Que falta de imaginação! Está molhada. Ainda está molhada? Então é porque as folhas também foram pintadas há pouco tempo, senão já estavam secas. Isso quer dizer que vive alguém nesta ilha, mas por que terá pintado tudo às riscas? Mas deve haver uma razão para pintar tudo às riscas. Talvez não se lembrasse de fazer bolas, um pintor sem jeito nenhum. Ei, olhem para mim! É melhor irmos pelo campo. É uma patetice irmos pela mata. Olhem para ele. Eu cá vim do campo. Alguém me deve ter pintado. Estás com muito bom aspecto. As riscas ficam-te muito bem. A ti também. Também ficas muito bem com essas riscas. Hã? Riscas? Tinta? Ah! Isto é espantoso. Vocês também? Também estão às riscas? Riscas? Deve ser um louco. Talvez. Cada vez acho mais estranho. Alice! Estava a pintar com um pincel grosso. Hã? Não posso aceitar isto. Depressa! Sim. Aqui também é tudo às riscas. Deve ter pintado toda a ilha. Achas que ele será perigoso? Para! Um tigre! Incomodamos? Ih, parece um gato! Porquê que parece um gato?
Tenho umas riscas tão lindas. E também minha como um gato. Ai. Por que é que pintas tudo às riscas? Achas isso bem? Oh, isso é uma longa história. Então guarda-a para ti. Essas histórias compridas maçam-me muito. A mim também. Não lhes ligues. Eu quero ouvir a tua história. Está bem. Ainda há pouco eu era um gato normal. A minha dona era a cozinheira da Rainha de Copas. Vivia lá muito bem. Havia muita comida e deixavam-me dormir no banco da cozinha. Quando me apetecia, também apanhava ratos. E importas-te não contar essa parte? Mas um dia a Rainha de Copas descobriu-me. Gostou de mim e passei a ser o gato do Palácio Real. Ai, o que é que querem de mim agora? Sua Majestade, a Rainha mandou-nos nomear de Tigre Real. Sou um gato e hei de ser sempre um gato. Vais ser tigre porque eu quero ser um tigre. Mas tarde. Arranjem tinta, pintem-no às riscas e levem-no para o zoo. Entendido, Majestade. A ordem será cumprida. Mas não quero ter riscas. As riscas não me ficam bem. Os tigres têm riscas, portanto também vais tê-las. Comecem a pintar. Sim, Majestade, é para já. Comecem a pintar. Não quero ter riscas. As riscas não me ficam bem. Para de gritar. As ordens de Sua Majestade são para se cumprir. Tragam tinta. Majestade, o tigre está pronto. Ruge. Infelizmente só sei miar. Ruge ou mando cortar-te a cabeça. Achas que isso me chega? Fazes favor de te esforçares. Vamos, tenta outra vez e, por favor, muito mais alto. Prenda-no até ele saber rugir. Entendido, Majestade. É para já. Vamos, meta o tigre na prisão. Apanhem o tigre e obriguem-no a ensaiar amanhã à noite, até ele saber rugir bem. Para! Para! Volta para aqui! Para onde é que vais? Para! Para, tigre! Para! Desde esse dia, vivo em paz aqui na ilha e pinto tudo às riscas. Sim, mas porquê? Estou sempre à espera que a Rainha de Copas me descubra. E se tudo tiver riscas, não é tão fácil encontrar-me. Mas se de repente no país dela aparecer uma ilha toda às riscas, ela pensa logo em ti. Achas? Não há nada que chame mais a atenção. Alguém que descubra esta ilha vai logo contar-lhe. Acho que não foi lá muito boa ideia. Está bem, vou limpar tudo outra vez. Hã? Só mesmo vocês tentam julgar como estragaram a vista da janela do meu quarto com essas riscas tão feias. Quem julga que não pode avaliar não sabe do que eu sou capaz. A Rainha de Copas, tinhas razão. É melhor esconder-nos na mata e ficar de lá a vê-la. Ordem de limpeza! Limpeza! Sim, senhor. Ela não veio atrás de ti. Veio para tirar as riscas. Um, dois.
levavam-me de novo para o meu palácio. Ela já te viu. Vem na nossa direção. Alice! O que andas a fazer aí à chuva? Queres constipar-te? Vem já para dentro e muda de roupa. Mamãe, é só a chuva real. Estás outra vez a sonhar. Não, não, mamã. Mas podes dar-te por satisfeita por eu já não ter riscas. Da próxima vez, vamos contar-vos o que a Alice pensa sobre a Rainha de Copas e a corrida eleitoral. Assim que entra no País das Maravilhas, encontra o Pato Dodô, o Rato, a Catatua e muitos outros amigos do seu País das Maravilhas. E como não perdem oportunidades de festejar, fazem uma festa. Uma festa em honra da corrida. Mas o que é esta corrida? Isso só o saberão no próximo episódio.